Oi galera, tudo bem com vocês? Então, o vídeo de hoje vai ser a minha rotina da noite. Vou mostrar pra vocês a minha noite. Agora são 6h49, dá 7 horas daqui a pouco, então já tá de noite, né? Ó, o céu já tá escuro. Enfim, então vou mostrar pra vocês a minha rotina, o que eu faço à noite. Eu tenho algumas coisas pra fazer da escola. E eu também quero ver se eu faço alguma coisa de cozinhar, como esse tipo um cook with me. E é isso, gente, então vamos lá. Bom, gente, então, eu tô na cama agora porque meu computador tava aqui. E aí eu tenho, como eu disse, eu tenho que terminar meu trabalho de física, que no caso é de ciências, aí tem a parte de física, eu já fiz a de biologia e de química. E assim, eu não entendi nada que é pra fazer, por isso eu não terminei até agora. Mas bom, eu vou tentar de novo, se não der eu vou tentar amanhã, que é segunda. Gente, eu tenho que fazer isso, agora. Gente, acabei que eu não fiz o trabalho porque eu não sei. E agora minha mãe tá fazendo hambúrguer lá embaixo. Então eu não vou fazer nada com vocês na cozinha porque ela já tá fazendo e eu vou mostrar pra vocês o que ela tá fazendo. Bom, gente, eu acabei de jantar e agora eu vou postar um QA no, tipo, uma caixinha de perguntas no meu Instagram, que é da Rochney Line. E eu já botei aqui um filtro, agora eu vou tentar tirar uma foto decente. Feio. Nossa, tô horrível, gente. Tive uma ideia perfeita pra postar a caixinha de perguntas e eu vou tirar uma foto assim da câmera e aí vai ficar mais bonito. Gente, nossa, esse filtro é muito ruim. Porque, tipo, tem uma foto aleatória assim mesmo e eu vou postar. Eu não tava conseguindo tirar nenhuma foto que prestasse, então eu botei um fundo aleatório assim mesmo. Então vai ser isso, eu vou postar agora. Pronto. Bom, gente, então, vocês já mandaram bastante coisa, então eu vou responder agora. Vamos lá. Você tá com medo de voltar aula presencial? Sim. Se voltar, eu não vou, vou continuar em casa, porque, né, não vai ter vacina, eu acho, até o fim desse ano. Então, acho que eu vou terminar esse ano online, porque eu tô com um pouco de medo de reprovar, né? Se eu posso reprovar até online, as chances do presencial são maiores, então eu prefiro não voltar. Quando começou o canal? Em abril de 2019. Qual é seu MBTI? Meu MBTI é ISFJ, que é o da enfermeira lá. E eu não fiz por site, porque quando eu fiz por site deu INTJ e não tem nada a ver comigo, então eu não fiz pelo site, aquele site não é confiável. Daí as funções cognitivas. Cor favorita? Rosa, verde, vermelho, preto, laranja, amarelo, azul e todas. Por que quis começar na internet? Então, eu sempre quis ter canal, né? Eu comecei um canal, eu acho que com... Não sei, acho que comecei em 2016, eu não lembro a data, vou deixar aí na tela pra vocês. Aí ele não deu certo, até porque eu era uma criança, não sabia o que tava postando, eu postava qualquer coisa. E aí eu sempre tive esse sonho de criar canal. Aí depois eu criei outro, eu tive vários canais, tipo, vários mesmo. E aí em 2019 eu resolvi criar esse pra levar a sério mesmo, pra aprender a editar e tal, e deu certo. Criar um canal gamer? Sim, mas acho que eu não vou criar um canal pra isso. Eu acho que eu vou fazer tipo uma série, tipo um quadro. Eu acabei de falar com meu amigo, inclusive, sobre isso. De fazer um quadro no meu canal jogando jogos com ele. E aí eu vou postar aqui. No caso, ele não vai aparecer, né? Ele vai aparecer só a voz, que a gente vai fazer canal no Discord, eu acho. E aí, pra fazer isso, eu vou ter que comprar um PC gamer, então vai demorar um pouco. Então assistam os anúncios dos vídeos pra me dar dinheiro. Como você começou o canal? Com esse vídeo aqui fazendo um lettering. O que pretende fazer na sua festa de 15 anos? Linda, manda beijo. Beijo para Lowine. Eu acho que fala assim seu nome, se eu estiver errado, desculpa. Eu não quero fazer festa de 15 anos porque, primeiro, não tenho amigo suficiente pra botar na festa. Não gosto de festa. E eu prefiro viajar ou ficar em casa mesmo comendo. É só mais um dia normal do ano. Foi só o dia que eu nasci. Ninguém liga. Então eu não quero fazer nada porque eu não gosto de festa. Entre o Tsuki, não sei falar o nome dele, gente, desculpa, e o Kageyama, qual você prefere? O Kageyama.
Ele é meu preferido, inclusive. E o Kita também. Quantos piercings pretende ter? Então, eu perdi o meu do nariz, mas eu quero lotar minha orelha com piercing, porque eu acho delicado, eu acho fofinho. E aí eu vou fazer uns pequenininhos, sabe? Eu não quero botar aquele tanto de brinco. Não, eu quero botar muito brinco, só que eu não quero botar muito extravagante. Eu quero só umas bolinhas, assim. Você é fácil de fazer amizade? Não. Eu sou horrível. Inclusive, eu só tenho dois amigos próximos. Porque eu não consigo puxar assunto com ninguém.